Eu vou fazer um manjar aqui, porque tem uma pessoa que adora manjar. Vou pôr a maisena primeiro. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis colheres. Aqui agora eu vou colocar uma xícara de leite em pó. Mais outra, duas xícaras de leite em pó eu vou colocar. Agora aqui eu vou colocar 1 litro de leite, só que eu vou pôr um pouquinho para ir dissolvendo esse leite e essa maisena. Porque senão fica tudo cheio de pelotinha, né? Aí é muito difícil de desmanchar. Aí vamos desmanchar primeiro. Aí eu vou dissolver aqui, ó. Porque vocês sabem que a maisena é difícil de dissolver, né? E o leite em pó também. Então a gente tem que dissolver bem dissolvido. Mas eles vão ficar tudo cheio de pelotinha aí e não dá. Fica ruim, né, para comer. E outra coisa, esses carocinhos assim, ó, é do leite ninho. E aí eles no fogo eles desmancha mais fácil. Vamos pôr o leite e levar no fogo agora para engrossar. Depois a gente vai colocar ele na assadeira. Vamos levar no, na geladeira. Depois a gente vai colocar um pouquinho de chocolate para ele ficar mesclado. E vamos colocar chocolate granulado nele. Então vamos pro fogo. Agora eu vou colocar uma xícara de açúcar aqui no manjar. Fica bem docinho. Meus bobozinhos aqui tá o chocolate, ó. A gente vai colocar na forminha aqui, ó. Untada com óleo. É, untada com óleo. Segura a forma. Olha que lindo que fica. Maravilhoso. Tá derretendo já. Agora a gente vai levar a geladeira. Pra gelar. Depois mostra. O bobozinho, vou virar aqui agora. Já saiu! Olha que lindo! Olha aí, a gente vai colocar aqui o chocolate, tá bem saboroso, não é verdade? O vídeo de hoje é esse. Um beijo, um abraço, fique com Deus. Tchau.